É um dos ralis mais importantes do mundo. O mítico Rally Dakar teve este ano um madeirense na organização. Toda a logística que envolve um rally destes é uma coisa que é quase indescritível. Imagino que é montar e desmontar uma aldeia, uma cidade, para cerca de 3 mil pessoas todos os dias, em que nada falhou. Andamos de cidade em cidade, com a mala às costas, quando não temos que dormir no acampamento, que isso também acontece. Foram 3 semanas nas quais Pedro Araújo teve a responsabilidade de gerir as relações com os concorrentes. O stress e a adrenalina está sempre no topo. O pior que me aconteceu foi ter que ir acordar um concorrente às 5:30 da manhã, porque estava excluído da prova, porque toda a gente participa no rally. Ou seja, uma assistência de um piloto, seja de carro, seja de moto, pode fazer o percurso total do rally, desde que o piloto não tenha algum problema, e pode inclusivamente ganhar o rally. Ou seja, os mecânicos fazem o rally tal qual o seu piloto. Fundamental no Dakar é o respeito pelos limites de velocidade do país para todos os que integram a prova, à exceção dos pilotos. Os que transgridem são multados. A Ação Social foi um dos que mais contribuíram, porque normalmente vocês são muito apressados, e que mais contribuíram para as multas. Estas multas não revertem para a organização, revertem para uma organização não-governamental sul-americana. A experiência única de Pedro Araújo no Rally Dakar 2013.